Palácio dos Azulejos. Ele foi construído em 1878 para ser a residência do barão de Itatiba, que era a família tradicional, a família Penteado. Ficou residência do barão até 1908. Ele vendeu para a prefeitura. De 1908 até 1968, foi a sede do poder público municipal. Ficava o prefeito, os secretários, inclusive os vereadores, né, também. E a minúscula máquina administrativa. Então, que essa aqui é a história da ocupação do prédio. Residência, prefeitura e departamento de água e esgoto, Sanasa, né, e Secretaria de Cultura, Museu da Imagem do Som.